E 2021 já chegou surpreendendo. Fragmentos de um meteoro teria caído aqui na nossa região. Moradores da região de Livramento de Nossa Senhora, Brumado e Rio de Contas relataram o episódio. O efeito luminoso foi registrado por uma das câmeras do Clima ao Vivo, no município de Nova Redenção, e confirmado pelos pesquisadores da Rede Brasileira de Observação de Meteoros. O meteoro que a gente fala é um fenômeno luminoso na atmosfera, né? Trata-se ali realmente da bola luminosa que a câmera registrou e que vocês acabaram de mostrar aí também. Dada a proporção, né, que a rocha espacial fez ali ao entrar na atmosfera e foi visível durante o dia, então não foi algo pequeno, não. Então a gente acredita sim que tenha caído algo em solo, tenha chegado uma rocha espacial, né, um meteorito em solo, e ela não tenha sido consumida totalmente durante a reentrada, como acontece, né, como acontece com a maioria das rochas espaciais, quando entram na atmosfera, entram em contato com o ar e, consequentemente, ali ele fica incandescente, e se a rocha for pequena demais, é totalmente consumida durante a entrada, e nesse caso, né, como foi grande aparentemente, né, porque foi visível durante o dia, certamente sim, foi algo que chegou ao solo, né? A gente acredita que sim.